Depois que esse homem postou essa foto junto com seu cachorro, as pessoas chamaram a polícia imediatamente. O nome do homem era Dan Tillery e desde que ele era criança ele sonhava em ter um cachorro em casa. Só que as regras do apartamento onde ele morava não permitiam animais, então ele não pôde realizar esse sonho na infância. Isso só foi mudar depois que ele se casou, mudou de casa e junto com sua esposa adotaram o Dig. Desde que o Dig chegou na casa, ele virou o xodó do Dan, que sempre estava grudado no cachorro e sempre estava postando fotos na internet com ele. O problema é que o Dan é um músico que começou a ficar famoso na época e suas fotos começaram a viralizar muito. Só que as fotos terem começado a viralizar foi ruim pro Dan e pro Dig, porque a polícia começou a receber diversas denúncias anônimas contra o Dan, fora as ameaças que ele começou a receber nos comentários das fotos. 2 dias depois de ele ter postado essa foto, a polícia bateu em sua porta e avisou que ele teria apenas 3 dias para se livrar do Dig. O motivo que a polícia deu pro Dan se livrar do Dig é que naquela região existia uma lei onde não era permitido ter cachorros da raça pitbull ou derivados. Que o Dig não é um pitbull, ele é um bulldog americano e o Dan tinha os documentos para provar isso, mas mesmo assim a polícia deixou avisado que se ele não se livrasse do Dig em 3 dias, ele poderia ser preso ou multado. Logicamente o Dan ficou indignado e entrou na justiça contra essa decisão. Depois de uma batalha na justiça, o Dan conseguiu reverter a decisão e continuar com o Dig, e ainda derrubou a lei que proibia as pessoas de ter cachorro da raça pitbull em suas casas. Depois disso tudo, o Dan ainda adotou outros cachorros da mesma raça para fazer companhia pro